As cobras são répteis de corpo longo e esguio, sem pernas nem braços. São parentes próximas dos lagartos. Existem cerca de 2.900 espécies, ou tipos, de cobra. Entre as mais conhecidas estão as najas, as víboras, as jiboias e as pitons. As cobras são carnívoras, se alimentam de outros animais. Elas comem desde insetos até animais vertebrados, como os peixes, anfíbios, como sapos e rãs, lagartos, outras cobra, aves e mamíferos.